Olá, galera! Seja bem-vindo ao canal Wallpapers TV Oficial. No vídeo de hoje respondo, será que o iPhone 14 Plus tem suporte para a tecnologia da tela OLED? E a resposta é, sim. O iPhone 14 Plus tem suporte para a tecnologia da tela OLED, assim a tela tem cores vivas e saturadas. Antes de acabar esse vídeo, assista aos outros vídeos do canal. Temos várias playlists de smartphone para tirar as suas dúvidas. Descubra o que você precisa saber, de forma rápida e sem enrolação. Temos playlist do Galaxy S20 FE, Galaxy A02, Xiaomi Poco F3, Moto G60, LG K22 e muito mais. Deixe o seu like aí por favor, e inscreva-se no canal, e até mais. Se você chegou até aqui, vê os outros vídeos aí, ou comenta qualquer coisa.